Nos por visa ku awe na Prins Bernhard School. Nos ting major, nos ting alumno y nos ting e team. Awe te dia 3 de juli, awe te dia ku nang award bisa. Ku ta nang ultimo dia di school. Ku despes di esaki school ta sera y school ta bira of the Kai Body K12. Des Prins Bernhard no lo es que estimas. In allebei Prins Bernhard. Nos ascucha de ultimo semana aquí diferente motivo pa Kiko escolti in cusera. A comisa che resultado ta malo, a comisa che no tu scol, a vota wordo bisaku e docente nan kuta kinanan, ti un otro trabau kaba, a wordo bisaku cabesante ta ens pa sera scol. Des nos atene diferente sorto di motivo. Cada viaja ku un motivo, no sali na bon ta busku un otro motivo. Nos pobisa denga semana aqui também, cabeçante ta wordo yama, ta wordo intimida, e nos tabisa esaki ta algo ku no por. Nos tem que dar uma carta com o cabeçante de escola mês a concipiar, onde é tabisando que a ponência não ta wordo bisa no ta quadra. Ta wordo bisa com o cabeçante ta ens passeira escola, cabeçante bisa te dia de ave em nenhum momento e não assinta com a menessa de ensinança, liba nada de seramento de Prins Bernhard School. Foi de começo e para trás do time. Para sair a ver também, nós temos trás, nós temos muito não, nós temos time e nós temos maior antame que a gente sozinha, porque não antame também, que está aqui no por. Mas nesta tabisa, com outro ano, o Prins Bernhard School não persegue, para sobra que o docente não está trabalhando, que atualmente tem um trabalho, outro caminho. Que não tem a carta aqui também, e a frota tabisa, que não é verdade. Não há ordem, que não é mestre vai solicitar, riba um função no school e ora vou solicitar, vou não ter garantia que vou ter um trabalho que me mora, não vou bisa que o docente na acaba tem um outro caminho de bai, porque não é verdade. Lo que não se tem garantia é a carta que o ministro presidente Amanda, dia 6 de junho, uma tá bisa com o Prins Bernhard School, tá que dá abrir para a escolar 2020 para 2021. Então, é não nos tá bisa que não se não tem garantia que o outro ano escolar não tem trabalho. E docente anda bisa abita ameta dia 3 de julho, escolta supos de sera 10 de julho. Una é ler plegdia muito na aqui a queda. E muito na tem direito de haia ensinança e maestro anda ameta bisa, na tem dever pa duna e muito na ensinança. Agora aqui, na da hora bisa não, tem que ser a escola. Aí era hora que a sala a foco é maestro na junto com o aluno na e docente na que vociferar na desgosto. A ordem é mais intimidar bisa com alguém, nenhum smuch aluno no mar de minha escola. E nós bisa seta algo que não por. E maestro não tem direito para vociferar no desgosto. E não queda para riba de com a carta que o ministro presidente aduna não. E seita a carta que está vigente, e queda vigente para não ter hora que não há um outro. Para ser até hora que o ministro está bisa diferente motivo não, para ter ainda. E error humano como nesta papa de dia, tem ainda nenhum carta no assali. Cuta bisa com a carta de 16 de junho com o ministro presidente Amanda tal um erro humano anto com o Prins Bernhard será toch não maneira de operata chamabo riba telefone intimidabo lagabo bing na nota traha no tule não tem nada riba papel para despes não bisa com nota verdade e bira palavra e nós tahaia essa é a trobe um falta de respeito nós por wak nang nos trasta um grupo de muchas e não tun skol nan turtin uniforme ora nos wak den dicionário kiko tun skol um skol kutun caminha una ensinança ta wordo do na ki nang e muchas na aqui ta bin skol tur dia e nan ta recebi ensinança nan ta asta hai um rapport para despes não possigi drenta e drenta de um outro escola para não possível, porque nós todos sabemos que na aqui está muito na conta bem de afo migrante, onde com na holandês ainda não está riba nível. Então, esse é o tabuto que não está bem que não, para não ganhar esse aí, e depois não possível, então não pode drenta de uma escola regular, onde a holandês está vigente como erste tal. Então, nós estamos a falar de diferentes coisas, porém não está justo. Estamos a falar também que e maneira de trazer aqui não está dando um resultado com o mestre. Nós por bisa o resultado de escolta mais bom. Mas nós temos que começar. Bisando com 90% de muitos não tem que vai SPO com EPB. SPO com EPB com que vai vir com escolha. Não tem nada malo que escolha. Pero agora com bem com informação, mestre bem com informação correta sim. Agora com nós como CIMAR, a bem que não papia, que maestro, não papia, que time. Há informação de cabeçante e sei nota quadra. Getal não, of a porcentagem não cuta by SPO com EPB está menos, é muito não by diferente, não by MAFO, não by HAFO, não by VWO, não by AVANT-LEGAN, não by diferente outra escola, não como está visto, 30 não, para não conseguir desenvolver. Mas nessa está visto
meer kan zo'n systeem die K-12 te maken met haar. Oor bij haar zijn research, ik bij wak. En binti, mijn hoop is naar onder en tien enseñanza. Hollanda, aan je passa, tot de kairiba nummer 10. Meer kan tot de kairiba 27. Je rekonos po bisa kuta wordo bisa, ku e school aki no ta duna resultado. E ta duna sa boso, si bo kana rond mes bishita, e mafo school, e basis school, diferente school, na mes po splicabo, ku muci na kuta bing di presbiana school, ta muci kuta bing bom prepara, kuta sigi e curriculum masha bon, i asta timbia nanta su na kuta beste geslacht di e school. Ore nos ta bisa e nota quadra. Meneer ta bisa ku e manera of e resultado na di Europees onderwijs nota bon, pero pa e dos e docente não kuta traki não kuta nota bevoeg ainda, dus personeel kuta traki kuta bevoeg. Minister quer doen na outro ano um curso, ante curso ta in Holland. In Holland ta unda, Hollanda, dus ta wordo bisa. O e maneira de ensinança holandês nota doen e resultado com mester, pero bo quer bing si e doen e personeel não kuta traki não kuta noting na bevoeg ainda, bo quer pa namba um curso, ante isso aí si, ta kai bo de holandês. E nós ta bisa e nota justo, e docente não ta metas diferente research, e botar o aqui na mesa bisa e na vocifera essa aqui na ministra cu da ordem bisa se botar a se underzoek e o K-12 e não também botar bisa o resultado não nota tremendo tampouco, pero torta escorre para se alguém não está bisa de como a cinta cu não tem ainda de como a cinta foi princípio e bisa alguém do centro não está o ordem usar não está o ordem maltratar para sobra cu tem ainda na nota ganha preto riba branco nada nem tampouco de verhuizing. Kuskota cambia nada no ta haya preto. Tu costa wordo bisa de reunión y no ta haya saki tu falta de respeto. Y manera ku awordo vocifera acaba, e docente na e team y e cabezante ta bisa, e carta ku na haya di minister president, unda ta wordo bisa ki skota ke da habri e sei pa nang ta vigente. Y pa sei awe ta me na minister entrega ya bisa ki ta ultimo di skol, pa nang ultimo di skol ta 10 de juli. Y no ta contento un viaja mas, no está solamente el team para aquí, no está solamente Simar, nos puede haber mucho en nosotras, nos puede haber mayor en que también a bien sostener. Por eso, también está haciendo esa que lo que está pasando no por. Y está hopi llamar para